somos uma banda de imigrantes. Imigrantes. Porque todos que estão aqui são imigrantes ou imigrantes, de uma maneira ou de outra. Que vieram de Santiago, que vieram de Osorno, de Porto Montt, ou que vêm de... Argentina, daqui ao lado, né? Soldado. É um tema baseado, outro que é baseado, claro, a Mafalda do Kino, Joaquim Kino. Cordobês? Cordobês ou cordobês? Cordobês. Cordobês. E é uma tirinha da Mafalda que é assim: soldado está disposto a morrer. É o campo de combate. E o soldado. Ele acontece o general, não, me general. Eu quero morrer com minha mamá. Quero ver? Óbvio, vejo. Eu quero morrer com minha mãe, eu não quero morrer. Nunca bate morrer batendo isso. Mira aí. Desgraciado. Mais, quer matar todo mundo? Mais ou menos. Bastard!
batendo. Brother, família, família não é sangue, família é de sintonia, é afinidade. Esse tema é baseado em uma película chamada Amistad, que conta a história de um barco. Era um barco de espanhóis que tinham uns negros do continente da África. E quando chegou na metade do caminho, os negros tomaram o barco, os esclavos tomaram o barco, mataram toda a tripulação e começaram a manobrar o barco, a tomar a direção do barco. E tentava conduzir de volta ao continente africano, porque não teriam, sabiam se orientar por as estrelas, mas eles não quedavam com manualmente um barco, assim. Então eles acabaram ligando nas Antilhas, né? E daí é uma boa película, vale a pena ver, se chama Amistad. We'll be right back.
levadura. Tá crescendo, tá caminhando, tá fazendo levadura. Tá andando, tá crescendo. É levadura. Interlúdio. Thank you.
brasileira. Valeu. E agora tem gente que vamos tocar, hein? Tem gente a tocar. A gente a tocar. Eu não sei quem é, mas a gente a tocar. Ai, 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 não sei quem é, meu. Cadê a agulha que dá pra tocar?